estudando? Vamos estudar a hipótese de descendência do ICS, e ele tem duas peculiaridades interessantes aqui. Tá? A gente vai ver alguns aspectos gerais, mas a gente tem que se concentrar em duas perguntas básicas, né? Primeiramente, o aspecto geral. A hipótese de incidência vai ser prestação de serviço de qualquer natureza, ou seja, prestação de serviço em geral. Mas a forma como a legislação foi amoldada nos leva a ter que responder duas perguntas antes de analisar critério material, espacial e temporal. Qual o conceito de serviço e o que é a lista da Lei 116? Ela é taxativa, ela não é? O que acontece? A legislação, na Lei Complementar 116, tem uma lista de todos os serviços tributados pelo ISS. Tá? Esse aqui é o fato. Bom, vamos primeiro tentar descobrir o conceito de serviço, antes de entrar na lista, né? Serviço é uma obrigação de fazer e não de dar. Tá? Porque obrigação de dar é entregar alguma coisa. Isso é tributado pelo IPI. A obrigação de fazer é praticar um ato ou uma tarefa. Então, o serviço é uma prestação de fazer. Tá? Então, qualquer prestação, qualquer serviço é uma obrigação de fazer. É um conceito bem amplo de serviço. Obviamente, o ISS é mais restrito que isso. Ele alcança apenas uma dimensão desses serviços. Tá? A questão é: a Constituição fornece um conceito fechado de serviço ou apenas dá indicações? Vamos tentar descobrir o que é que a CF nos traz. O que é que se exclui do âmbito do ISS, né? Nós temos alguns serviços que estão sujeitos ao ICMS: o serviço de transporte interestadual e intermunicipal e o serviço de comunicação. São claramente serviços, a Constituição trata como serviços. Eles são obrigações de fazer, então eles vão ser tributados pelo ICMS. Então está excluído o ISS. Eventuais serviços ligados ao IPI. A gente poderia encarar aqui algumas industrializações por encomenda que fica na fronteira de industrialização e serviço. E o IOF tem uma série de serviços de crédito, como por exemplo o seguro. Poderia ser encarado como serviço. Tá? Então, esses serviços bancários, econômicos, IOF. Tá? Serviços públicos também são imunes. Tá? O ISF incide sobre serviços prestados por missionários e concessionárias, mediante utilização de bens e serviços públicos, com o pagamento de tarifa, preço ou pedágio pelo usuário final do serviço. Então, note, o ISS ele vai imunizar, ele é imune contra serviços públicos. O serviço público prestado pelo Estado é imune. Agora, se eu tenho uma concessionária, uma permissionária, que inclusive explora financeiramente isso, ela tem que pagar o ISS, tá? Mas serviços públicos estão fora. O autosserviço também está fora. O que é o autosserviço? É o serviço que eu presto a mim mesmo. Tá? Ah, isso aí é lógico, porque eu preciso para tributar, a tributação é uma norma jurídica. E toda norma jurídica regula relações entre duas pessoas ou entre dois polos, se vocês preferirem assim. Então não há como eu tributar um serviço que eu mesmo presto para mim. Ah, vou lavar meu carro, não posso ser tributado. O serviço sem dimensão econômica também não pode ser tributado. Então, se realmente alguém, por exemplo, lava carro de graça, ou o serviço beneficente, que talvez seja o melhor exemplo. A pessoa faz lá, corre de unha final de semana. Pinta cabelo, corta cabelo e tal. O médico, por exemplo, que vai atender pacientes pobres, opa, perdão, bati aqui e andou. Pacientes pobres, não necessariamente. Um paciente pobre que um médico atenda, ele pode não cobrar nada, então ele não vai ter que pagar ISS, porque não tem uma dimensão econômica. O serviço precisa de uma dimensão econômica para ser tributado. Tá? A Constituição também excepciona a exportação de serviços para o exterior, de forma que você não exporta ISS, é uma política fiscal. Tá? E o vínculo empregatício afasta esse ISS, porque você está falando o seguinte: olha, isso aqui não é um serviço, isso aqui é uma relação de emprego. Você diferencia claramente as coisas. Então, você tem todos esses serviços que você tem aqui para vocês não entram no conceito de serviço. Tá? Ou seja, você tem pelo menos esses traços constitucionais para mostrar que nós não temos incidência de ISS. Podemos tentar dar um seguinte conceito de serviço: obrigação de fazer de dimensão econômico-mercantil, submetido ao regime de direito privado, sem subordinação,
caso sejam trabalhistas, excluir os serviços sujeitos ao ICMS. Então, note, quando eu falo de dimensão econômico-mercantil, eu já estou tirando o autosserviço, o serviço de dimensão econômica. Eu estou demonstrando que o serviço ele é uma prestação colocada no mercado por agentes privados, então eu excluo também os serviços públicos, realizado sem subordinação, afastando a relação de trabalho, e eu excluo também expressamente o ISS. Agora, talvez, para mim, a melhor definição de serviço tributado pelo ISS é a definição dada por Aires Fernandino Barreto, que diz: serviço tributário. Perdão, serviço tributário pelo ISS é o decorrente do desempenho de atividade econômica apreciável, produtiva, de utilidade para outrem, porém sem subordinação sob regime de direito privado com fito de remuneração. Então, é uma atividade econômica que gera recursos, produtiva para outra pessoa, então serviço que eu direciono para outra pessoa e não para mim mesmo. Eu não tenho subordinação e ele está sujeito ao regime de direito privado. Tá? Uma outra hipótese de autosserviço que eu poderia imaginar seria, por exemplo, uma filial de uma empresa prestando serviço para empresa jurídica, para pessoa jurídica maior. A gente poderia imaginar essa situação, embora tenha algumas dúvidas aí se vai ser encarado como um serviço próprio ou como como se vai ser encarado como autosserviço sem ser tributado ou se vai ser encarado como uma outra pessoa jurídica sem ser tributada. Bom, agora nós demos conceitos aqui de serviços, mas nós temos uma lista. E no fundo, a tributação é dos serviços que estão listados naquela lista. Professor, então, por que a gente estudou esse conceito de serviço se basta dizer, olha, tem que estar na lista para ser tributado? Porque na prática, o ISS tributa o que está na lista dos serviços da Lei 116. Na prática, é isso. O conceito de serviço que a gente deu, ele é importante para a gente verificar se a lista de serviços está compatível ou não com a Constituição e com a ideia de imposto sobre serviço. Porque se eu falasse, olha, não, o que está na lista, está dizendo o seguinte, eu dou um cheque em branco para o legislador, para ele botar o que ele quiser nessa lista e chamar de serviço. Tá? Outra coisa, a gente deu nos slides anteriores uma definição conotativa, tá? Dando os elementos para verificar o que é o serviço. A lista, a gente pode dizer que é uma definição denotativa, ele aponta claramente os serviços. Tá? Quando fala-se que a lista é taxativa, significa que eu não posso incluir coisa que não está na lista. Então, se a lista não traz, por exemplo, até recentemente, ela não trazia serviços de streaming de vídeo sob demanda. Não trazia. Tá? Uma lei de uns anos atrás, uns 2 ou 3 anos atrás, incluiu. Então, note, eu poderia tributar. Incluir na lista, por mera interpretação, o serviço de streaming? Em princípio, não, porque a lista é taxativa. Se não está na lista, não posso tributar. Agora, os itens podem ter interpretação ampla. Isso significa o seguinte: se um item da lista é genérico o suficiente para permitir que eu faça uma interpretação extensiva, incluindo outras situações que, em princípio, não estariam abarcadas pela lei, não há problema. Então, se usa uma questão como serviços cogêneres, sabe? Ou se não foi muito claro na delimitação, eu posso ampliar, né? Agora, o que eu não posso fazer, por exemplo, fazer uma intervenção evolutiva no sentido, olha, videolocadora podia, agora a novo coisa não é mais videolocadora, são os streams. Aí é um pouco exagerado. Não é uma simples interpretação criativa, é uma verdadeira analogia, é uma ampliação muito exacerbada do serviço. Diante disso, a gente diz que a lista é taxativa, mas a interpretação ampliativa é possível desde que tenha o texto normativo um mínimo de abertura semântica. Tá?
O caso do streaming, ele é interessante porque é difícil você achar anteriormente algum elemento na lista que pudesse ser encarado como tal. Tá? Até porque você sequer baixava o programinha para o seu computador. Então, assim, a legislação alterou e incluiu o serviço de streaming, né, de vídeos on demand. O Sacha Calmon diz uma crítica: a inclusão de fatos que não caracterizam como serviço, por exemplo, franquias, arrendamento mercantil. Ok. Talvez sejam serviços financeiros, talvez sejam contratos, mas o legislador achou por bem tributar com ISS. Tá? E ele também exclui serviços que não se coadunam ao conselho. Excluem fatos que não se coadunam ao serviço, que se coadunam ao serviço. Então, tanto o legislador inclui coisas que não seriam necessariamente serviços, quanto deixa de fora coisas que seriam serviços. A questão da inclusão de fatos que não são serviços é em verificar se é algo realmente totalmente diferente de um serviço. Tá? Sei lá, eu incluí a montagem de carro. Seria claramente um exagero colocar uma montagem de carro como serviço. Agora, sei lá, rebaixamento do carro, plotagem de carro, isso parece um serviço. Ah, mas é uma instalação de encomenda, não sei o quê, mas parece mais um serviço. Franquia, rendimento mercantil, a gente consegue enxergar como serviço. Agora é diferente eu falar de montagem de um carro, é uma indústria. Né? Agora, excluir fatos que não que são serviços dessa lista não é o menor problema. Porque o ISS pode deixar de fora alguma coisa. De repente, se o legislador, como um pedido fiscal, achou melhor não tributar determinado fato. E a gente vai ver lá no ISS, no ICMS, que nessas situações o ICMS se torna residual. Então não há nenhum problema do legislador falar: eu não quero botar tal show na lista. Né? Bom, qual é a utilidade de buscar o conceito se nós temos uma lista clara a isso? Né? Como eu já falei, uma das funções é justamente verificar se a lista de serviços foi feita corretamente. Tá? O critério espacial é o local onde se localiza o estabelecimento do prestador de serviço. Tá? Ou seja, é o local aonde o estabelecimento está localizado. O estabelecimento é o local onde o contribuinte desenvolve a atividade de prestar serviços de modo permanente ou temporário e que configura unidade econômica ou profissional, sendo irrelevante para caracterizá-lo as denominações de sede, filial, agência, posto de atendimento, sucursal, escritório de representação ou contrato ou quaisquer outros que venham a ser utilizados. Em algumas situações, poderá ser adotado no lugar da prestação de serviço. Tá? Talvez o melhor exemplo seja quando você importa serviço de fora do país. Né? Imagine, por exemplo, um serviço de gráfico, de designer, de desenvolver uma marca. O cara está me mandando isso lá da Europa para cá. Eu, como consumidor de serviço, eu vou pagar como contribuinte. Ou seja, o destino final vai ser cobrado, porque estou importando um ISS, tá? Perdão, estou importando um serviço. O critério temporal é determinado pelo próprio município, em geral, é o momento da prestação do serviço, da conclusão da prestação do serviço. Até porque a apuração é mensal, então não tem muita diferença. Bom, era isso que nós vamos falar. Bons estudos e até o nosso próximo encontro.